Olá amigos. Estamos de volta para mais um vídeo de notícias. De acordo com o site de informações TV Foco, mais uma triste perda para a teledramaturgia brasileira. A atriz Niana Machado, a intérprete de Bá na comédia Pé na Cova, faleceu. Quem confirmou a notícia foi Miguel Falabella, criador e protagonista da série da Globo, responsável por escalar a veterana para seus trabalhos na emissora. Na filmografia de Niana. Seu primeiro trabalho creditado é o de Tomelada Car e o último de Brasil a Bordo, de 2018, trabalho também de falabella com a Globoplay. Play. Até o momento, a causa da morte da atriz ainda não foi divulgada. E você, conhecia o trabalho de Niana? Comente aí embaixo. Nos vemos no próximo vídeo.